Olá pessoal, tudo bem? Hoje chegou a bolsinha da Ipsy, segunda-feira, e vou adorar compartilhar com vocês. Então não sai daí, vem ver comigo o que foi que veio na bolsinha de novembro da Ipsy. Ok, pessoal, não se espantem. Por Maria Cristina não está com os olhos maquiados de cílios, ok? Estou sem maquiagem porque tive uma hemorragiazinha no olho direito e fui hoje ao oculista. São vasos que dão essa hemorragia, mas que 2 ou 3 semanas desaparece. Então, ontem estava muito vermelho, pessoal. Muito vermelho mesmo. Hoje já está melhor. Fui hoje na parte da manhã, fiz um exame minucioso do olho. Não tenho problema nenhum. O médico disse que isso às vezes acontece por espirro, por força ao vomitar, no banheiro, pegando peso. E na verdade, semana agora que passou, final de semana, eu tive os meus problemas de estômago e estive fazendo força para vomitar. Deve ter sido isso, ok? Mas nem por isso, pessoal, deixei de me produzir para vocês, ok? Mesmo sem maquiagem nos olhos, ok? Colei unhas postiças, olha, lindas, lindas, lindas. E estou aqui para mostrar a bolsinha da Ipsy que eu já abri, que eu adorei esta bolsinha, pessoal, linda de morrer. E lógico, quero compartilhar com vocês. Olha que coisa mais linda! Eu amei esta bolsinha, um luxo, linda demais, pessoal. Um material maravilhoso. Amei, amei de paixão. Já vi os produtinhos rapidamente, mas nem peguei no cartãozinho para ver o que era, novembro de 2020. Ok, olha. E os produtinhos aqui. Vamos ver, ok? Vou começar mostrando um lipstick mate com teste. Vamos ver a cor. Deixa eu ver se minhas unhas conseguem abrir. Olha a embalagem. Olha a cor, pessoal, que linda. Ok, é a cor 102. Adorei a cor. O segundo produtinho é um iluminador da Cookie. Iluminador, olha, soft glow. Uau! Vamos ver aqui. Olha que embalagem linda, pessoal! Oh, uau! Olha isso, que cor maravilhosa! Poxa, olha isso, pessoal. Olha esta cor. Uau! Olha, olha que coisa mais linda. Maravilhosa, adorei. Olha. Lindo, lindo, lindo. Deixa eu ver se tem aqui o valor.
eu sem óculos, pessoal. O valor do batom, 20 dólares. O valor do iluminador. Tenho que pegar aqui o meu ajudante. O iluminador. Não. Poxa, deve estar errado. R$ 5,99, pessoal, nem acredito. Nem acredito. Uau! Tá aqui, R$ 5,99. Poxa, mais barato do que o batom. Incrível! O terceiro produtinho é um blush, overtime blush. Uau! Estou adorando os produtos. Deixa eu ver se eu consigo abrir com um pincel. Olha que estojinho lindo, pessoal. Ui, olha a cor que linda. Com a minha letra C. Lindo de morrer. Uau. Adorei. Deixa eu fechar direitinho. O próximo. Este daí. O blush no valor de... Quem me dera eu pudesse ver, pessoal. No valor de 35 dólares. 35 dólares, pessoal. Uau! O quarto produtinho da Tarte. Este aqui eu escolhi. Tinha a opção de escolher um dos produtos e eu escolhi este corretivo da Tarte. Uau, pequenininho, mas para experimentar, né, pessoal? Uma maravilha. O corretivo da Tarte, 27 dólares. 27 dólares, pessoal. Uau! E o último produtinho, deve ser um gel limpador, deixa eu ver aqui. É tipo um sabonete, pessoal. Ok, para a pele, para massagear e limpar duas vezes ao dia. Ok. No valor de 18 dólares. 18 dólares. Deixa eu ver aqui se ele tá lacrado ou se eu posso sentir o cheiro. Tá lacradinho, pessoal. Ok. Então, estes foram os 5 produtinhos da Ipsy do mês de novembro que adorei compartilhar com vocês. Adorei tudo que veio na bolsinha. Fiquei encantada com esta bolsinha. Adorei. Tem aqui uma linha. Amei o iluminador. Amei o batom, apaixonada pela Ipsy do mês de novembro. Ok, pessoal, quem gostou, ó, por favor, não esquece de clicar no gostei, de comentar, de compartilhar, de se inscrever no meu canal, quem ainda não é inscrito. Um beijo grande para todos vocês, fiquem com Deus e bye bye!